cor do rio. No peito, um olho d'água. Manancial de mim. Escorre em curso pelo ventre terra. De tantas águas sendo uma só, fluindo nas brechas, em meios, em nós, contorna, se adapta, brota, segue percurso, flexível e forte, no espaço entre, onde o agora é, quando as águas são, no pulsar coração, entre veias, movimento, terra, entre vida, entre águas. Os encontros das nuvens com as montanhas, as águas que se infiltram, que brotam, escorrem, o sol que aquece mais perto desde os cumes, os encontros com a mata, as águas que fluem. A Serra da Mantiqueira, berço de tantas nascentes, morada de tantos rios, o santuário, tem sua lenda e sua origem, de onde vem seu nome. Contam que, nos tempos primevos, uma bela índia, cujo nome desapareceu nos tempos, apaixonou-se por Quaraci, o Sol. Embora vivesse numa tribo com outros indivíduos, tocou-lhe o amor pelo ser astral acima dos humanos, e reciprocamente, o Sol apaixonou-se profundamente pela mulher, humana, a ponto de abandonar seu giro celeste para permanecer ali, admirando-a, namorando a índia, deixando tudo dia o tempo todo. A noite não vinha mais, pois o sol brilhava sem parar, sem se pôr, e sua companheira celeste, Jaci, a lua, sentiu a dor. Não mais se encontravam, não passeava no céu escuro noturno. Houve um desequilíbrio na ordem das coisas, e Tupã, ao saber, interveio. Subiu uma cadeia de montanhas na região onde morava a índia, para escondê-la do sol. Enfim, ele se pôs no horizonte, tingindo o céu do oeste. O giro celeste voltou a se fazer e a índia, imersa em meio às montanhas, chorou pela separação. São as nascentes que brotaram, os rios que descem a serra. Sou corpo, fluxo redondo, sensual fertilidade, arroio criativo de bordas verdes, com pedras, morada de lendas. Te saúdo, mãe dourada das águas doces. Thank you.
Apsara é uma palavra em sânscrito que significa movendo-se na água, essência das águas. Para o povo hindu e budista, são espíritos femininos das nuvens e das águas, divindades associadas à fertilidade, versadas nas artes da música e dança. Conta uma lenda que a deusa Ganga era um rio que corria na morada dos deuses, e sua força era imensa. Muitas orações foram feitas para o deus Shiva, suplicando para que o rio corresse também na terra. Mas o impacto da queda de suas águas seria muito violento, destruindo tudo e a todos. Para resolver isso, Shiva permitiu que o rio escorresse suavemente do topo de sua cabeça para a terra, pelos seus longos cabelos. Simbolicamente, Ganga, conhecida como Rio Ganges, representa a essência da vida, a energia da Kundalini, força vital, e o Deus Shiva, a consciência que possibilita as transformações necessárias em nossas atitudes para poder lidar com essa energia divina. Aquele que alcançou a lucidez na essência das águas da vida recebe o encanto das Apsaras. Ofereço minha oração em movimentos. Pulsam sangue, fluxo veias, amor arterial, abrindo caminhos com oxigênio. Sou transformação, giro, espiralo, lavo e limpo. Tem força, tem intensidade. Interna revolução, real evolução. Também repouso nas águas calmas de um silêncio generoso e de bordas largas. Meu alimento vem dessa profundidade misteriosa. Acolhimento nesse embalo contemplativo. Nas regiões hispânicas do sudoeste dos Estados Unidos, o rio simboliza a capacidade de viver realmente. Ele é considerado a mãe, la gran madre,
cujas águas não só correm nas valas e leitos de rios, mas que se derramam de dentro do corpo das próprias mulheres quando seus filhos nascem. O rio é visto como La Grande Dama, que passeia pela terra com uma saia rodada esvoaçante, azul ou prateada, e às vezes dourada, que se deita no solo para prepará-lo para o plantio. Faço e refaço dentro e fora esse percurso, água que nasce e deságua. A brisa de sal e sol coroa esse eterno retorno àquela dos mares que nos pariu, vida. A origem sou oferenda, ao fluir sou paisagem e passagem. A milenar filosofia do Tao, do distante Oriente, se inspira na água como caminho. A bondade sublime é como a água, permanece nos lugares desprezados por outros. A água é humilde, desce, abaixa, nunca estando acima. É abrangente, capaz de abraçar todas as coisas. Se encontra uma pedra de dificuldade no fluir, não a cobre, simplesmente a contorna. A água é criativa, fundamental para criar e trazer vida por onde passa. Ela é transformação. A natureza pode estar no estado líquido ou condensado. Desce como a chuva, sobe como o vapor, em constante transformação, mas sem perder a sua essência. Suave e mais forte, flexível, perfura pedras, derruba barragens, cria tempestades, é concentração e resistência. Essa é a sabedoria e inspiração, branda, suave, constante, perseverante, pedindo a força para cada situação. Certa vez, uma pequena onda do oceano percebeu que ela não era igual às outras ondas e disse: "Como sofro, sou pequena e vejo tantas ondas maiores e mais poderosas que eu. Sou na verdade desprezível e feia, sem força e inútil." Mas outra onda do oceano lhe disse: "Tu sofres porque não percebes a transitoriedade das formas e não enxergas tua natureza original. Anseias egoisticamente por aquilo que não és e mergulhas em autopiedade." "Mas", replicou a pequena onda, "se não sou realmente uma pequena onda, o que sou?" "Ser onda é temporário e relativo. Não és onda, és água." "Água? E o que é água?" Usar palavras para descrevê-la não vai te levar à compreensão. Contemple a transitoriedade à tua volta. Tenha coragem de reconhecer essa transitoriedade em ti mesmo. Tua essência é água, e quando finalmente vivenciares isso, deixarás de sofrer com a tua egóica insatisfação. Espaço entre, flexível e forte, corpo, segue o curso, adapta, contorna, em meios, em nós, uma só, tantas águas, no espaço entre, onde o agora é sempre.
Convidamos todos agora, aqueles que sentirem, de vivenciar com o corpo e as imagens internas um pouco o percurso que fizemos, da nascente até a foz. Nossas águas internas do corpo físico, mas também as águas das emoções que passam por nós. Encontre uma posição bem confortável. Pode ser sentado ou em pé, procurando manter a coluna ereta, mas sem tensionar. Feche os olhos e simplesmente perceba como está se sentindo. Se há tensões no corpo, se sua mente está mais agitada ou mais calma, se emoções estão presentes. Só observe, sem julgar. Respire agora profundamente por 5 ciclos, no seu tempo, buscando encher ao máximo na inspiração e também deixar esvaziar ao máximo na expiração. Aproveite cada expiração para soltar mais e mais as tensões. Maxilar, região entre os olhos, os ombros, perceba agora sua pele em contato com o tecido da roupa que está usando. O ar que te circunda. Se perceba ocupando seu corpo, desde dentro. Coloque sua atenção no centro do seu peito. Respire, levando essa atenção para esse ponto. Vamos imaginar que do centro desse ponto, um olho d'água nasce, um fiozinho de água cristalina saindo e escorrendo pelo seu corpo. Vá percebendo se sente vontade de ir trazendo pequenos movimentos a partir desse lugar, sentindo o frescor dessa água e esse fluir ininterrupto. Aos poucos, vá trazendo movimentos das articulações, tornozelos, joelhos, quadril, ombros, cotovelos, pulsos, dedos, pescoço. Lubrificação. Sinta essa qualidade redonda, líquida, sensual de mexer as articulações. Imagine-se como se estivesse dançando dentro d'água. Experimente movimentos circulares. Um fluxo de rio que, quando encontra uma pedra no caminho, desvia, passa por cima, cobrindo a mesma. Conecte-se então com seus rios internos, veias, fluxos, artérias e tantos outros líquidos que te compõem.
Use a sua imaginação para perceber as águas internas de seu corpo, que se movimentam por você, por entre os órgãos, pelas veias, por entre as células. Imagine as velocidades e qualidades desses líquidos. Agora vá até seu coração e sinta o seu pulsar, seu ritmo. O sangue arterial com velocidade indo do centro às extremidades, oxigenando seu corpo, nutrindo. Experimente dançar esse ritmo mais rápido, pulsante, como uma corredeira. Esse ímpeto de ir mais além, de chegar mais longe. Experimente movimentos rápidos, como se quisesse alcançar mais longe. Agora intensifique mais ainda o movimento, como se estivesse desaguando numa queda de cachoeira. Sinta força, intensidade. Águas que levam folhas, pedras, limpam. Sinta se tem algo interno para limpar nessas águas. Uma dor, sentimento, dificuldade, algo que queira transformar na sua vida. Entregue isso no movimento. Mais rápido, mais intenso que puder. Perceba seu corpo como ele está agora. Caminhe calmamente. Encontre um lugar para se deitar. E simplesmente sinta essa corrente de energia passando. Imagine-se boiando num rio bem calmo, águas transparentes e frescas. Absorvendo todo esse percurso. Ouça as ondas do mar, avisando que está chegando na praia, a foz. Sinta o vai e vem das ondas.
gostaria de agradecer na sua vida e ofereça isso ao mar. Acorda o rio, no peito um olho d'água, manancial de mim, escorre em curso pelo ventre terra. Sou corpo fluxo redondo, sensual fertilidade, arroio criativo de bordas verdes, com pedras moradas de lendas, te saúdo, mãe dourada das águas doces. Ofereço minha oração em movimentos, pulsão sangue, fluxo veias, amor arterial, abrindo caminhos, oxigênio. Sou transformação, giro, espiralo, lavo e limpo. Tem força, tem intensidade, interna revolução, real evolução. Também repouso nas águas calmas, de um silêncio generoso. E de bordas largas. Meu alimento vem dessa profundidade misteriosa, acolhimento nesse embalo contemplativo. Faço e refaço, dentro e fora, esse percurso água que nasce e deságua. A brisa de sal e sol coroa esse eterno retorno àquela dos mares que nos pariu, vida. A origem sou oferenda, ao fluir sou paisagem e passagem. Amar.